Hoje meu Minecraft bugou e eu fiquei pequenininho. E agora, preciso de ajuda pra voltar ao normal. O problema é que eu sou do tamanho de uma formiga e ninguém me vê. Eu não faço ideia do que aconteceu. Eu acho que a minha internet caiu. E aí eu fiquei assim, pessoal. Vocês estão percebendo a diferença, né? Por exemplo, eu sou menor do que essa fornalha. Na realidade, menor do que a parte aonde vai o carvão da fornalha. E não é só isso. Eu sou do tamanho de uma borracha da escola, porque essa é a minha mochila e a minha borracha é mais ou menos desse tamanho que eu sou agora. Será que eu consigo escalar esse armário? Eu posso utilizar essas gavetas como escada ou não? Infelizmente, até a gaveta é muito alta para me alcançar. Porém, no meu inventário eu tenho alguns equipamentos. Uma arma de raios, um balde de água, uma arma de gancho de escalada, também uma ferramenta para quebrar mini bloquinhos, uma jetpack e um arco com algumas flechas. Mas não tô conseguindo pensar em nenhum plano por enquanto. Vou utilizar essa ferramenta para quebrar alguns mini bloquinhos dessa parede e sair do lado de fora da casa. Vamos ver se eu consigo. É, parece que eu consegui sair do outro lado. Agora eu tô no quintal de casa, só que é... eu sou pequenininho e não vou conseguir descer desses blocos com muita facilidade. Posso acabar me machucando. E eu acho que eu tô vendo alguém ali, pessoal. É o McFly, é o McFly. Ei, McFly, tá muito longe, ele não vai me escutar. Não adianta muito eu gritar, porque além dele tá lá do outro lado, eu sou minúsculo e o som não deve chegar até lá. O jeito é voltar pra casa e pensar em outro plano. Com esses mini bloquinhos que eu consegui, eu acho que eu posso fazer uma escada, construindo eles aqui até chegar na gaveta. Isso, agora é só pular e consegui. É... tá, mas eu não tô ainda em cima da mesa, né? Eu tenho que escalar bastante até lá. Depois de algum tempo, eu quebrei mais alguns mini bloquinhos e construí essa super escadaria. Agora, eu acho que eu consigo chegar até a mesa com o meu computador, né? Eu espero. Isso, tô muito perto. Será que dá pra pular aqui? Eu vou colocar só mais um bloquinho por precaução. É, só um segundo. Prontinho! Aqui estou eu, pessoal, com acesso ao laptop que tá sem internet, então eu não vou conseguir me comunicar através dele, mas eu me sinto um pouco mais alto. Inclusive, tô escutando alguns barulhos lá de fora. JP, você tá em casa? Faz um tempão que eu não te vejo. JP, você tá aí? JP, você desmaiou? JP? Ué? McFly, ainda bem que você chegou, eu tô aqui! Ei, McFly! Eu tive que entrar, mas pelo jeito o JP não tá em casa, ué. Onde será que ele foi uma hora dessas? Não, não vai embora, não vai embora, McFly! McFly, eu tô aqui! Nenhum sinal dele por aqui, espero que esteja bem. Essa não! Infelizmente o McFly já foi embora e não percebeu que eu tava aqui. Eu vou tentar ir até a janela pra ver aonde ele tá. Pra isso, vou utilizar esse gancho de escalada. Só preciso acertar a parede ali perto da janela. 3, 2, 1 e lá vou eu! Consegui chegar. Essa foi a parte mais radical que eu gravei por enquanto. Será que eu consigo empurrar essa janela? Talvez sim. Vamos descobrir. Força aí. Isso. Abriu. Abriu, abriu, mas... ai, eu preciso pular ali em cima. Consegui. Olha só, o McFly tá ali no quintal. Ei, McFly, aqui. É tarde demais. Ele já entrou na casa dele. Não é fácil não, pessoal. Não é nada fácil aqui nessa vida de mini personagem, né? Só tem um jeito de resolver isso. Indo até a casa dele. Mas pra isso eu vou precisar descer. Com muito cuidado. Tenho esse balde de água que pode me ajudar. Então eu vou tentar colocar água aqui, ó. Funcionou, só que isso? Isso é uma cachoeira, isso aqui é um super rio, né? Porque eu sou muito pequeno. Tá, mas não tem problema. É o que dá pra usar agora, né, pessoal? É o que a gente pode utilizar pra conseguir sobreviver e voltar ao normal. Vou ter que tirar agora a água. Pronto. E olha onde eu estou. Eu desci um bloco, né? Pelo menos um bloco a menos de altura. Agora falta outro. Vamos nessa. Vou colocar água de novo. Aí a gente mergulha, nada um pouco e tira a água mais uma vez. Isso! Consegui chegar aqui na grama. E agora eu vou estar indo até a casa do McFly. Nossa, vai demorar.
parar, hein? Porque eu tô andando mini bloquinhos de distância por vez. Nossa, que barulhão é esse? Acho que vão derrubar minha porta. Ei, tem alguém em casa? Nossa, eu realmente tô muito forte, mesmo que sem... Que isso? Que barulho é esse? Que barulho é esse? A força continua de um jogador normal. McFly! Ei, McFly, aqui! Ei, McFly, aqui, tá me vendo? Aqui embaixo, estranho. Ai! Tava um barulhão, mas não tem ninguém na porta? Tem sim, esquisito. Eu tô aqui, McFly, aqui! Ué? Ei, não aqui! Não tô entendendo nada. Será que outra porta? Não, outra porta tá normal. Que estranho. Galera, infelizmente ele não percebeu que eu tô aqui. Isso é muito triste. Eu vou ter que bater na porta de novo, né? Vamos lá. Mas eu vou tentar... O problema é que eu sou muito forte, mesmo sendo pequeno, não dá pra... Que é isso? Que barulho é esse? Essa porta tá... tem algum bug nela, não é possível. McFly, não é bug não, sou eu aqui. Eu sou pequeno, mas eu tenho a força de um jogador normal ainda. Pronto. Eu sei lá. Pronto, problema resolvido, vou tirar essa porta daqui. Nossa, que estranho. Bom, ele não percebeu que eu tô aqui, mas pelo menos agora que não tem mais a porta, eu posso entrar e pensar em um plano pra chamar a atenção, pra que ele me ajude a voltar ao normal. McFly. Cadê o JP? Nenhum sinal dele até agora. Tô começando a ficar preocupado. Onde é que será que ele foi parar? Eu tô aqui, McFly. Não, calma, eu tenho que sair daqui, pessoal, antes que ele me esmague, né? Ele é um gigante. JP! JP! Eu vou embaixo da cama ali pra me proteger. JP, onde é que você tá? Ah, corre! JP! Corre, tem um gigante aqui, pessoal! JP, o que é que tá acontecendo, JP? Volta logo. Pelo menos aqui embaixo eu tô seguro, ninguém vai me esmagar. Mas não posso ficar aqui pra sempre, né? Eu tenho que pensar em um plano. Talvez se eu coletar alguns mini bloquinhos e escrever uma mensagem no chão da casa do McFly, ele vai perceber que eu tô aqui. Eu vou coletar bastante. Agora é só usar esses bloquinhos pra escrever, pessoal. Vamos nessa. Eu vou escrever oi, né? Então, beleza. Aqui. Tá meio torto, mas beleza. Agora tem que fazer o i, né? A letra i, certo? Aí, ó. Escrevi oi. Oi, tá vendo, pessoal? É uma mensagem. Uhul. McFly, olha pra cá. Olha pra cá e vem ver a mensagem. McFly. Ah, ele vai me esmagar de novo, pessoal. Calma, deixa eu me esconder. Nossa. Mas pelo menos ele tá lendo a mensagem. Que negócio? Ele tá lendo a mensagem. Que negócio é esse aqui no chão? Isso daqui não tava aqui. Eu acho que é sujeira que o vento trouxe lá de fora. Agora que eu tô sem porta, parece que tá escrito alguma coisa. Tem um ponto de exclamação e uma bola. Que é isso? É o Iô? Iô? O que isso quer dizer? Não, não é Iô não, McFly. Você leu ao contrário. É oi, não Iô. Pera, olhando desse lado parece que tá escrito oi. Oi, nossa, que coincidência. A sujeira formou a palavra oi. Deixa eu tirar daqui não, esse negócio. Não, não foi coincidência não, McFly, não é sujeira não. Fui eu que escrevi. Pronto, agora tá limpinho. Ufa. Infelizmente esse plano também não funcionou. Não deu certo. Hora de tentar utilizar esse jetpack. Uma mochila jato pode me ajudar bastante. Eu vou voar até aquelas prateleiras de livro ali em cima. Agora que eu tô praticamente muito, mas muito alto, é só pensar em outro plano pra chamar a atenção do McFly. E pra isso, eu vou utilizar mais um item que tá no meu inventário, que é um arco e flecha. O McFly tá logo ali na frente tentando consertar a porta, que não tem nenhum problema. Eu só preciso acertar uma flecha nele. Isso, consegui, acertei. McFly, aqui. Algum inseto me picou. Eu acho que deve ser alguma abelha aqui por perto. Será que é isso? Não, não é abelha não. Sou eu, McFly, aqui. Ei, McFly, aqui, ó, tá me vendo? Eu vou voar. Ai, tem uma abelha e solta fogo. Uma abelha mutante tá na minha casa e ela consegue soltar fogo. Eu vou ter que pensar em alguma coisa. Eu vou pegar um negócio aqui fora. Não, não é abelha mutante, não. É as chamas do jetpack. Ele... tá. Ah, não. Aonde será que o McFly foi? Eu não tô vendo ele. Diga adeus pra sempre, abelha. O quê? Não é abelha, não, McFly. Sou eu. O que você tá fazendo? Não vai sobrar nada. Nossa, diga adeus. Utilizando um lança-chamas pra acabar com uma abelha. Ele é muito maluco. Eu vou dar um fora não daqui. Não vai sobrar nenhuma. Deixa eu ir embora. Eu vou ali pro telhado da casa do McFly. Vai embora, abelha. Essa foi por pouco. Olha o McFly lá embaixo. Usando um lança-chamas. Nossa, cada coisa que eu tenho que ver. Isso vai servir pra matar uma abelha. Vai servir pra destruir todos os blocos do jogo. Isso sim. É um maluco, viu? Eu acho que todas as abelhas já foram embora. E agora,
começou a chover, até que bom, porque aí vai ajudar a apagar o fogo. Agora eu posso voltar pra minha casa tranquilamente, é só esperar apagar o fogo. Galera, agora que começou a chover, eu tive uma ideia pra chamar a atenção do McFly. Eu vou colocar um balde de água aqui no telhado. Assim, ele vai vir ver o que tá acontecendo e vai perceber que eu tô aqui, né? Pronto, olha só, tem uma cachoeira. Deixa eu arrumar minha porta e aqui fora tá tudo certo. O quê? O que tem? Tem água? Nossa, será que tem tanta água por causa da chuva? Deixa eu subir no telhado pra conferir o que é que tá acontecendo. Tá aqui em cima. Parece que McFly, tá tudo McFly, normal. McFly, isso! O McFly vem aqui em cima. Ei, McFly, aqui! Me ajuda! McFly! Hora de ir pro próximo plano. Eu vou utilizar a arma de choque. Só preciso acertar o McFly. Assim ele vai ver que eu tô aqui. Vem aqui, McFly! Ai, aqui. Que é isso? Tá caindo McFly, raio! Aqui. Tá caindo raio! Me ajuda! Raio. Me ajuda aqui, McFly! Não, não é raio não, sou eu. O JP. É o JP aqui, ó. Tem fogo! Ah, tem fogo aqui. Também? O que tá acontecendo aqui? O JP, aqui é o JP, McFly. Não é raio não, Não, socorro, vou cair do telhado. Essa não, nossa, essa não. Coitado do McFly, será que ele tá bem? Deixa eu voar até lá. Não, McFly, desculpa. O que eu faço? Vou voltar pra casa. Ele tá voltando pra casa, McFly. McFly, aqui, oi, tá me ouvindo? Abelha, abelha de novo, abelha. Não, abelha. não, é abelha, sou eu. Pera. Sou eu, deixa eu chegar perto do ouvido pra você me ouvir. Tá me ouvindo? Agora eu tô mais perto. JP? Eu tô muito pequeno, tenho que falar muito alto. JP? É isso, sou eu. O que você tá fazendo no meio da chuva e por que você tá pequenininho com uma jetpack? Que isso? É, exato, esse é o grande problema do que aconteceu, porque eu também não sei exatamente. Ó, deixa eu aterrissar aqui pra ficar tudo certo. É, calma que tá meio bugado nesse bloco. Cuidado, cuidado. Ó, eu vou parar aqui, ó. Vou parar aqui. Boa. Tá, eu preciso de ajuda pra voltar ao normal. O meu Minecraft bugou. Nossa, você tá parecendo uma formiga. É, eu sei. Eu quero voltar ao normal. Então, era você a abelha na minha casa? Sim, não era uma abelha. Era eu o tempo todo, McFly. E também o raio, ó. Essa aqui é a arma de Nossa, raio. Nossa, não, entendeu? Tá no chega, tá. É, desculpa, foi mal. Mas agora você percebeu que eu tô aqui, né? Eu percebi. Como é que eu vou te ajudar a voltar ao normal? É, não sei. Dá seu jeito aí. Você que é o cara das máquinas, experiências malucas aqui do jogo. Vamos usar um pouquinho de farinha de osso pra fazer você crescer. Espero que isso aí funcione, McFly. É com você, hein? É só ficar parado e agora eu tô começando a usar. É pra você crescer daqui a pouco. Vai, vai. Vamos ver se vai funcionar. Foi. Eu falei? Voltou ao normal. É, cresceu um pouco de flores aqui ao redor. Mas o importante é que eu voltei a ser o JP. Nossa, é tão bom poder correr por aí sem ser do tamanho de uma formiga. Porque toda hora parece que eu vou ser esmagado. Que, sei lá, que eu vou cair de um bloco. Enfim, agora tá tudo um pouco melhor. Brigadão, hein, McFly. Muito, muito obrigado. Tô muito feliz. Yes!